Presidente, caros colegas, venho aqui, senhor presidente, destacar a acertada decisão do ministro Cássio Nunes na última segunda-feira, da qual ele considerou inconstitucional uma lei criada pelo governador comunista do nosso estado, criando 36 vagas de capelães. Isso ficou conhecido em nosso estado como a farra dos capelães. Para vocês terem uma ideia do que eu estou falando, o segundo estado do país que tem o maior número de capelães é Alagoas, com 5. O Maranhão tem 50, e no período da campanha de 2018, ele ainda prometeu mais 10. Já havia criado 36 e prometeu ainda mais 10. E depois dessa decisão, desta semana no STF, e que já existe uma AGE no STE assinada pela competente advogada do Estado do Maranhão, a doutora Ana Graziella Neiva, que vem militando e acreditando nessa causa, que eu não tenho dúvida que será um julgamento de vanguarda no STE, no TSE, que deverá deixar o governador Flávio Dino sem mandato e também inelegível. Para vocês terem uma ideia, caros colegas, rapidamente no portal da Transparência, de 2018 a 2021, o Estado do Maranhão perdeu com essa lei inconstitucional cerca de 15 milhões de reais, saiu dos cofres públicos. Vou repetir, 15 milhões de reais. Imaginem só vocês esse recurso em caixa nesse momento de pandemia. O governador Flávio Dino, que em momento algum se solidarizou em tentar criar um auxílio emergencial, daria tranquilamente para atender cerca de 30 mil famílias com auxílio emergencial de R$ 500. E o Ministério Público Militar também adentrou nesta causa, uma vez que vários desses capelães que foram nomeados, fugindo do princípio da moralidade e da impessoalidade, tinham filiações partidárias. Foi escolhido a dedo aqueles que deveriam adentrar na Polícia Militar e na Polícia Civil do Estado do Maranhão. E o governador, sem sombra de dúvidas, conseguiu ter várias igrejas lhe apoiando, lhe deu essa sustentação. Isso foi notório nos discursos e nas caminhadas da eleição de 2018. Então, senhor presidente, eu quero parabenizar mais uma vez o ministro Cássio Nunes. Não tenho dúvida que será mantida essa decisão pelo plenário, e parabenizar também a doutora Ana Graziella, e esperar que o quanto antes isso chegue ao TSE, e que não tenho dúvida que esse governador dará tchau para o Estado do Maranhão, senhor presidente.